junta, mas não aumentou não. Cada um nós estamos um pouquinho na conta. Começou a live, pode ir, pode ir. Boa noite, gente. Primeiramente, guarde suas armas. Já me machuca tanto suas palavras. Querendo uma conversa civilizada. E sei que tá esperando uma crítica. Mas eu tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. Machuca tanto as suas palavras.
sei que tá esperando uma crítica, mas eu tô correndo dessa briga. Eu não tenho longe, não tem vítima, não tem plateia, não tem bebida. Gente, aqui quem fala é Júlia Almeida, tô aqui fazendo uma moda pra vocês. Primeiramente quero agradecer a todos vocês que estão assistindo a gente aí. Agradecer a todo esse pessoal, toda essa equipe que tá gravando aqui, ajudando a gente. Toda a produção da Vitrine Lives. Gente, quem puder tá compartilhando a live da gente aí, vai ajudar bastante. Quero agradecer também aos meus músicos que estão aqui atrás. Daqui a pouquinho eu irei apresentar ele para vocês. E simbora de mais música, então, vamos? Sei que você vez, amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim, que eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim, que eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Sujeito, vem voltar aqui pro seu nego.
pra você. Boa noite mais uma vez, gente. Gente, queria pedir desculpa pelo atraso aí, tá, galera? A gente teve um probleminha aqui na produção aqui. Probleminha na internet, não é isso, produção? Peço desculpa pra vocês, hein, mais uma vez. Agradecer mais uma vez também por todos vocês que estão assistindo a gente aí. Todos que compareceram aqui no local, na produção. Muito obrigada a todo mundo aqui. Simbora de mais música, então, gente? Diz que pensa tanto em mim, que tá querendo me ver. Diz que tá me lembrando bastante, acredito em você. Tô sabendo de tudo, tô lendo seus recados. Minhas fotos de você, eu seguindo você. E aí, o que é que a gente vai fazer? Diz aí, se você quer ir, eu também tô querendo. Tô querendo você. Por aí você querendo o meu, tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso. Se o amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Tantos sorrisos por aí você querendo o meu, tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido não, não foi por acaso. Se o amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Ai, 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 que sorte a nossa. Em você, tô sabendo de tudo, tô lendo seus recados, minhas fotos que você curtiu, tô seguindo você. E aí, o que é que a gente vai fazer? Diz aí, se você quer ir, eu também tô querendo você. Olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso. Se o amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu. Tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso. Se o amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Ai, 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 que sorte a nossa. Obrigado, gente. Queria agradecer mais uma vez por todos vocês que estão assistindo a gente aí. Agradecer pela audiência. Agradecer também a todos vocês que estão comentando aí, compartilhando a nossa live. Daqui a pouquinho eu irei apresentar os meus músicos que estão aqui logo atrás de mim. Esses músicos bão demais. Simbora de mais música então, gente. Quem tiver apaixonado aí, canta comigo assim. Pode ser? Vamos de romance desapegado aí. Quem gosta de um romance desapegado aí, gente? A gente conversa sem usar palavras, só pelo olhar. E quando cê prende meu cabelo em sua mão, é roupa no chão. A gente se gosta como namorados e faz loucura como amante.
Pergunta onde estou e com quem eu saí. Mas nosso compromisso é edificante. É muito casal fingindo que se ama. E muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar. Um romance desapegado. É muito casal fingindo que se ama. E muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar. Um romance desapegado. A gente conversa sem usar palavras, só pelo olhar. E quando cê prende meu cabelo em sua mão, é roupa no chão. A gente se gosta como namorados e faz loucura como amante. Pergunta onde estou e com quem eu saí. Mas nosso compromisso é edificante. É muito casal fingindo que se ama. E muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar. Um romance desapegado. É muito casal fingindo que se ama. E muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar. Um romance desapegado. Gente, quero agradecer a todos os patrocinadores da nossa live. Velas Samarias, Tati Minas. Agradecer aqui ao Raimundo Marques, que é o provedor dessa live inteira, gente. Agradecer ao Raimundo Marques, agradecer Vitor Almeida, principalmente. Agradecer a todo o pessoal da produção, toda a equipe que está aqui gravando a gente. Agradecer aos meus músicos, mais uma vez, que estão aqui atrás. Quero agradecer mais uma vez a todos vocês que estão assistindo a gente. A gente vai chamar algum locutor agora ou daqui a pouquinho? Daqui a pouquinho, tá bom, beleza. Simbora de mais música então? Tem alguma Rita aí, gente? Simbora de Rita, sim. Sua traição. E lê. A cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão. Lê. Seu perfume tá impregnado nesse quarto escuro. Que saudade desse cheiro, esse carro e desse álcool puro. Que tá, eu desculpo tudo. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Volta, Rita. Sua ausência tá fazendo mais estrago que a sua traição. E o quê? E lê. Minha cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão.
Seu perfume tá impregnado nesse quarto escuro. Que saudade desse cheiro de cigarro e desse álcool puro. Que Rita, desculpa tudo. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu prendo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta desgramada. Rita, volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu... Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. É isso aí, gente. Muito obrigada a todos vocês, obrigada pela audiência. Quero agradecer a toda a equipe da Vitrine Lives que está aqui com a gente hoje. Agradecer mais uma vez a Vela Samaria, Produtos Samarias, todo tipo de coisa, né, gente? Mil utilidades. Agradecer ao Raimundo Marques, provedor dessa live. Darlon, Tati Minas, agradecer a todos vocês da Tati Minas, toda a equipe da Tati Minas. Um abraço para todos vocês. Agradecer a toda a equipe que está aqui com a gente mais uma vez. E simbora de mais música, sem papo fiado, né, gente? Simbora de Folha Seca, então. Essa música que eu vou dedicar ao Raimundo Marques. Obrigada, Raimundão, por tudo, tá? Abraço. Fazia um dia bonito quando ela chegou. Trazia no rosto as marcas que o sol queimou. Disse que estava cansada, sem lugar para ficar. Tive pena do seu pranto e disse: pode entrar. Como se me conhecesse. Esse, ela me contou seu passado de aventura, onde ela passou. E eu sem nenhum preconceito, com amor lhe aceitei. Um mês e pouco mais tarde, com ela me casei. Mas um dia sem motivos, ela me falou: vou me embora desta casa e do seu amor. Pra dizer mesmo a verdade, eu nunca te amei. Por teu pão e tua casa foi que eu fiquei. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. E na curva daquela estrada ela então sumiu. E era como folha seca vai onde o vento quer. Me enganei quando dizia: tem uma mulher. Fazia um dia bonito quando ela chegou. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. Fazia um dia bonito quando ela chegou. Obrigado, gente.
Gente, quero mandar um abraço aqui pra Cássia Couros, que tá, ajudou a gente em todo esse cenário aqui. Obrigada, Cássia. Obrigada, Yasmin, que ajudou a gente lá. Muito obrigada mesmo, de verdade. Tá garantindo a presença aqui, Rani Reis. Rani Reis, daqui a pouquinho tá presente com a gente aqui, né? Ah, então combinado. Gente, quero agradecer a GW Distribuidora. Café, Sabor e Aroma, gente. Mandar um abraço. Cássia Couros, mais uma vez. Obrigada, Cássia e Yasmine, colaboradora que ajudou a gente aí. Supermercado Bonzão. CD. Cerveja. Cerveja Drug, é isso? Tá, isso aí. Pimentas Ventinha, muito obrigada. Lojas do Beco, muito obrigada. Abraço pro Marcelo. Inclusive, daqui a pouquinho tem a música do Marcelo aí, né, gente? Que eu vou cantar ela em homenagem a ele aqui. Beleza, vamos cantar mais uma música então, gente? Agradecer mais uma vez a todos vocês aí, tá? Eu nasci no celeiro da arte, no verso mineiro. Sou do campo da céu, de império mineiro de fé. Eu carrego comigo um sangue, um dom verdadeiro de cantar melodias de minas do Brasil inteiro. Sou das minas de ouro, das montanhas gerais. Eu sou filha dos montes, das estradas reais. Meu caminho primeiro, levantar dessa fonte. Sou do seio de Minas, desse estado um diamante. Eu nasci no celeiro da arte, no berço mineiro. Sou do campo da céu, de império mineiro de fé. Eu carrego comigo no sangue um dom verdadeiro de cantar melodias de minas no Brasil inteiro. Sou das minas de ouro, das montanhas gerais. Eu sou filha dos montes, das estradas reais. Eu caminho primeiro, brotar dessa fonte. Sou do seio de Minas, desse estado um diamante. Desse estado um diamante. Aô, Minas Gerais! Gente, mais uma vez, obrigada a todos vocês. Gente, quem puder tá me seguindo lá no Instagram. Quem tiver o Instagram, meu Instagram é Julia Almeida Oficial 7L. A gente anteontem bateu 1.000 seguidores lá. Gente, muito obrigada a todos vocês que me seguem no Instagram. Muito obrigada mesmo, gratidão eterna a todos vocês. Eu tô sempre postando os videozinhos curtinhos lá sobre o meu trabalho, para vocês que estão conhecendo. Quem quiser contratar, daqui a pouquinho eu vou estar passando o número de contato. E simbora de mais música então. Acaba não, mundão. Siga o seu caminho, você tem pra onde ir. Você tem outra cama onde dormir. Precisa ser atriz dessa maneira. Ah, esse meu peito jogo fora o coração. Não vou ficar tentando achar explicação. Pra quem tem outra é cometer tanta besteira. Quem
quem souber canta comigo assim. Você não sabe amar. É uma flor que não tem perfume. Se não fosse o seu costume de brincar com meu coração, e eu te daria um lugar no meu peito pra morar, pra ser a dona e pra dominar. Precisa ser atriz dessa maneira. Ah, esse meu peito e jogo fora o coração. Não vou ficar tentando achar explicação. Pra quem tem outro é com o teu, tanta besteira. Você não sabe amar. É o amor que não tem perfume. Se não fosse o seu costume de brincar com meu coração, e eu te daria um lugar no meu peito pra morar, pra ser a dona e pra dominar esse cara cheio de paixão. Você não sabe amar. E o que, gente? É uma flor que não tem perfume. Se não fosse o quê? Se não fosse o seu costume de brincar com meu coração, e eu te daria um lugar no meu peito pra morar, pra ser a dona. Vou chamar aqui agora no palco meu amigo Vamberto Teixeira, grande Vamberto. Tudo bem? Tudo jóia, e você? Estamos aí te prestigiando, nós fizemos o Sacode Sete Lagoas agora. Sim. Todo mundo na ansiedade de ver você cantando, você está arrebentando. Obrigada. Nós já temos mais de 100 compartilhamentos no Facebook. Gente, você muito já está arrebentando a boca do balão. E tem um amigo nosso também para falar aqui com o público. Chega para cá. Esse aqui, pessoal, é o meu amigo Kenner Tarabal. Deixa eu pegar o microfone dela aqui, VT. Um abraço para você. Boa noite. Que live, hein, VT? Já estamos batendo recorde no Facebook, sem compartilhamentos. Não, tá? Um negócio espetacular. Não, a gente tava jamais junto, visto em Sete Lagoas. A gente estava junto agora há pouco, né? Lá no jornal. Uma correria danada, troca ali, vai daqui, vai ali. E chegamos na live da Júlia Almeida, né? Kenner Tarabal, oi. Eu queria agradecer aqui com você. Vamos agradecer. Os patrocinadores desta live. Vamos lá. São empreendedores que estão botando fé nesse novo fenômeno da música do Brasil, Júlia Almeida. Então nós temos aqui Kenner Tarabal conosco nessa live. Deixa eu falar primeiro. Então vai lá. Eu gosto de falar essa marca. Essa marca ela mexe tanto comigo. Vela Samaria. Essa é boa. Tati Minas Pão de Queijo. ZW Distribuidora, sensacional. Viu? Café Sabor e Aroma e Café Sete Lagoas. Agora eu vou falar dela, sensacional. A Cássia Couro. Essa viu? É demais. Bonzão Supermercados, aliás,
rede de supermercados Bonzão. Alô, Luan! Eu ganhei uma ali, mas daqui a pouquinho eu vou degustar dela, a cerveja Kruger. Nossa Senhora! Meu Deus do céu! Pimentas Bentinha! Lojas do Beco! Alô, Marcelo Costa! Daqui a pouco tem Marcelo Costa aqui também. Também? Exatamente. Agora, eu tava ali, porque ela vai fazer uma participação daqui a pouquinho, não vai? Ela é igual vinho. Não tem jeito de mexer com ela, não? Ela é igual vinho. Cada dia que passa, ela tá mais linda ainda. Eu vou chutar a idade dela, 23 anos. Uai, eu achei que ela tinha uns 23, por aí. 23 anos. Meu Deus do céu. Eu acertei, Kenner? Quase. Eu acho que então? Eu acho que ela tá com uns 24, por aí, né? Eu tava ali conversando com ela, mas... Meu Deus do céu. Ô, gente, eu queria mandar um abraço aqui para todos que estão curtindo essa live maravilhosa no YouTube. YouTube/Vitrine Lives. E também no Facebook, Facebook/Folha de Sete Lagoas. O nosso abraço, o nosso muito obrigado em nome dessa menina que é um fenômeno. E eu já antecipo aqui, quero mandar um abraço, um beijo para todas as mulheres do Brasil. Segunda-feira, Dia Internacional da Mulher. E vem live também especial na próxima segunda-feira na Folha e TV Vitrine, um quarteto espetacular, Kenner. O pessoal tá perguntando muito se a live da ali, Paulinho, a live, se a live das mulheres são segunda-feira, né? Segunda-feira. Segunda-feira, a live sensacional, Dia Internacional das Mulheres, dia 8 de março. TV Vitrine e TV Folha Vitrine no Facebook. E Folha no Facebook. É a parceria que deu certo. Bebeto e Romário. Isso. Bruno Henrique e Gabigol. Kenner Tarabal. E Vanberto Teixeira. Nossa Senhora. E essa aqui? Nossa Senhora. Cachaça. Que cachaça é essa, Kenner? Cachaça Tome Forró. Olha que beleza. De Funilândia para o Brasil. Ei, Funilândia, viu? Um abraço lá para Funilândia. Vamos no 3, 2, 1 para apresentar a nova atração para incrementar essa live? Vamos. Então, a partir de agora, aqui na live, Júlia Almeida. Nós vamos no 5 na contagem regressiva. 5. 5. 4. 3. 2. 1. Vem aí, Rani Reis. Júlia Almeida. Que satisfação participar da sua live. E, satisfação é a minha de ter você aqui. E é um prazer enorme, porque você tem um grande talento, menina. Obrigada, eu posso dizer o mesmo de você. Eu me recordo porque quando eu comecei a cantar, a época era um pouquinho diferente, sabe? A gente não pode falar muito tempo não, senão todo mundo vai descobrir minha idade. Mas eu só tenho a dizer a você que aproveite as oportunidades. Aproveite principalmente esse talento que você tem, que é nato. Muito então, obrigada. O tempo lapida tudo e com certeza você será um sucesso em Sete Lagoas e no mundo. Tenha certeza disso, viu? Muito obrigada. Obrigada eu. O que nós vamos fazer para essa moçada, hein? O que será? O que você quer fazer? O que a gente faz aí? O que você faz que eu posso descer a voz para você? Cobaia? Pode ser. Só? Você tem um emprego pra mim, olha aí, qualquer coisa aqui que me mantenha perto de você, posso fazer cafuné no cabelo, fingir seu som sem lá, até provar o seu beijo, pra ver se a barba vai me arranhar. Eu posso ser fiscal do seu olhar, nem precisa pagar. Vai, Júlia! Pega sua toalha pra quando você sai do banho. Banho. Posso ser a cobaia pra quando você fizer seus planos. Com você, Rani. E quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de amar, meu bem, testa esse amor em mim. E quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. E antes de amar, meu bem, testa esse amor em mim. Me prenda, me
abrace e não saia. Aceita esse emprego de cobaia. E o quê? Me prenda, me abrace e não saia. Aceito esse emprego de cobaia. Pega sua toalha, vai lá, Júlia. Peço a toalha pra quando você sai do banho. Posso ser? Posso ser a cobaia pra quando você fizer seus planos. E quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de amar meu bem, testa esse amor em mim. Vou beijar alguém, testa esse beijo em mim. E antes de amar meu bem, testa esse amor em mim. O quê? Me prenda, me abrace e não saia. Esse emprego de cobaia. Me prenda, me abrace e não saia. Eu aceito esse emprego de cobaia. Júlia Almeida e Rani Reis. Segura, Júlia Almeida. Gente, quem gostou faz barulho aí de casa, quem tá curtindo. Energia positiva. É sucesso garantido, Sete Lagoas, Minas Gerais, Brasil. Menina, você tem que ir pro The Voice. Que isso. Meu sonho, ainda chego lá. É você também aí. Pode ir também, viu? Seu talento é demais, menina. Nada. O que eu quero é aprender com quem está vindo, porque eu já tô indo, né? É, e a gente que tá vindo aprender com quem tá indo. É isso aí. Muito sucesso para você, tá bom, Júlia Almeida? Muito obrigada para você também. Gente, lembrando que eu e a Rani é só improviso, tá, gente? Só tudo no improviso, mas deu tudo certo, né? Não, graças sem ensaio. Graças a Deus. E os seguidores da Rani Reis, eu vou publicar aqui, tá, tô gravando ali, tá bom, Júlia? Tá ali, bom. Ó, os seguidores da Rani Reis vão seguir a Júlia Almeida, olha ali, ó. Muito obrigada, viu, gente? Quem puder tá me seguindo lá na minha rede social, é Júlia Almeida Oficial 7L. Segue a gente lá, tá? Obrigada. Beijo pra vocês. E eu peço seus seguidores pra seguir a Rani Reis também. Claro, viu, gente? Peço pra que vocês sigam a Rani Reis, gente. Talento em pessoa. É essa, Rani Reis. Eu ainda não conhecia ela, eu conheci ela numa live passada, né? Sim. Tive o prazer de conhecer. Gente, na hora que essa mulher abriu a boca lá na live, menina, eu fiquei impressionada. E quando você abriu a sua, então eu fiquei maravilhada. Vixe. Você não imagina tanto talento junto. Muito obrigada. E de coração, você tem futuro, menina. Tem futuro, viu? Muito obrigada. Parabéns. Vamos fazer mais uma? Bora fazer mais uma. Modão ou modinha? Modão, é. Vixe, Maria. Sai alguma aí? Você leu meus pensamentos? Será? Você faz a primeira ou a segunda aí? Você pode começar, a gente intercala, pode ser? Eita, vamos lá. Segura o baú, segura. Júlia Almeida, Sete Lagoas, segura. Acaba não, mundão. Acaba não. Hey, hey, hey. Essa é a última vez. Somente vim dizer adeus e parte. Não vou nem sequer pedir meu beijo. Sei que seria inútil pedir. Não preciso mais olhar meu rosto e nem tratar-me com desprezo.
sei que em seu coração tem outro. Não existe mais lugar pra mim. Perdi a ilusão da vida. Porque seus carinhos para sempre eu perdi. Os meus sonhos de amor. Obrigada, Rani Reis. Obrigada a você pelo carinho, que linda. Que voz maravilhosa. A sua voz é maravilhosa também, ah, menina. Muito obrigada. Ainda chego lá, se Deus quiser. Não, muito sucesso pra você, tá bom? Obrigada, igualmente. Deus abençoe, se cuide, dedique, estude. Tá? Aproveite cada oportunidade que você está tendo. Muito obrigada. Né? E sucesso. Muito obrigada. Obrigada, gente, produção, músicos. Muito obrigada pelo convite, viu, Júlia? E que a gente possa ter a oportunidade de cantar mais vezes, né? E posso fazer um jabá rapidinho aqui? Claro, sinta-se à vontade. Gente, segunda-feira, dia 8 de março, vai haver uma live muito bacana para as mulheres, em homenagem a vocês mulheres, com as cantoras Kelly Lima, Vilmara Apso, Lozinha Moreira e a Rani Reis, tá bom? De repente, a Júlia pode aparecer por lá e cantar uma música com a gente, se ela não tiver compromisso com seus pais, com sua família. Vixe, quem sabe, né? Pois é, ué, só vai mulher improviso junta. Igual foi aqui. Dá, isso improviso aí. Improviso que dá certo. Tá bom. Beijo, gente. Obrigada de coração, viu? Eu valeu, que agradeço. Júlia. Muito obrigada. Valeu. Quem gostou, faz barulho aí, gente, pra essa mulher maravilhosa. Obrigada, Rani Reis. Palmas pra você. Obrigada. Gente... Gente, quero mandar um abraço pessoal lá de Belo Horizonte. É Hugo e Rafael, é isso, produção? Rafaela, Hugo e Rafaela. Um abração pra vocês aí. Obrigado por estar assistindo a gente aí. Hugo e Rafael. Muito obrigada. Gente, quero agradecer mais uma vez a todos vocês que estão assistindo a gente aí. Obrigada de verdade. Isso. Isso, quero mandar um abraço então para, novamente repetindo aqui, que eu falei errado, é isso, produção? Mandar um abraço para Hugo e Rafael de BH. Ah, sim, o Rafael é filho do Hugo. Um abraço para Rafael e Hugo, então. Casado com a Aninha, Aninha Marques, abraço Aninha Marques. Inclusive, gente, quem tiver Instagram, segue a Aninha Marques lá. O trabalho dela é maravilhoso. Estética de unha. Muito obrigada por todos vocês que estão assistindo a gente aí, tá? Mandar um abraço pra Márcia, lá de Vaz da Palma, é isso? Mandar um abraço, beijão. Dario, meu fã, lá de Belo Horizonte, obrigada. Um abração pra você aí, tá? Franklin Almeida, manda um abraço. De Belo Horizonte também.
Amélia, esposa do Franklin, muito obrigada. Esse casal acompanhou a gente na minha última live. Muito obrigada, de coração. Muito obrigada por estar assistindo a mim aí, tá, gente? Manda um abraço pra Viviane, lá de Birité. Viviane, inclusive, saudades, viu? Aparece mais vezes aqui em Sete Lagoas. Manda um abraço pro pessoal de lá de Buenópolis, que está assistindo a gente aí. Manda um abraço pessoal de BH mais uma vez. Muito obrigada a todos vocês que estão comentando. Gente, quem quiser pedir música aí nos comentários, pode pedir. Se eu souber cantar, eu canto. Se eu não souber, eu canto também, a gente improvisa aqui. Pode ser? Júlia, posso chegar e dar um recado rapidinho? Pode, claro, é uma honra, Leila Coisa Dias. Boa! Boa noite, gente! Ê, povo lindo, que bacana, que saudade de tudo isso aqui, viu? Obrigada pela presença de vocês. Querida, sua live tá linda. Você está muito preparada para tudo isso que tá acontecendo aqui. Muito obrigada. E com respaldo, claro, né? Da TV Vitrine, se preparou tudo isso, a estrutura. Os músicos, parabéns a vocês. O show tá completo. As participações. E olha, pode ter certeza, Júlia. Quando a gente se prepara para fazer o que a gente merece fazer, o que o universo preparou para a gente fazer, a gente só tem que se jogar e fazer mesmo. Você tem uma voz linda. Obrigada. Tem toda a sorte que está realmente no seu lado. Sim, e a gente quer te divulgar mais. A Júlia Almeida tem que aparecer mais na mídia. Conta comigo, conta com Raimundo Marques, conta com Vanberto Teixeira, com Kenner Tarabal, toda muito essa galera obrigada. Que está aqui, os patrocinadores, porque não é fácil e não é barato fazer um evento assim. Mas se você tiver amigos e aliados, você vai longe. Com certeza, tá assim certo? Como todos que fizeram essa live aqui. Um abraço para todos vocês que colaboraram para a nossa live acontecer, né, Leila Dias? Tá certo, tá lindo. Muito toda obrigada, toda ali curtindo, imagina. Vim dar uma participadinha em nome dos produtos Samaria. Eu tô sempre com o Raimundo. Muito agraciada pelo convite do Vanberto Teixeira. Ele realmente é o anfitrião, juntamente com o Kenner Tarabal. E eu tô aqui só fazendo uma participação. Mas você desejando sorte, muita sim, sorte. Sim, muito obrigada. Você é da Rádio Eldorado, não é isso, Rádio gente? Eldorado. E agora eu tenho o meu projeto pessoal, que é o Leila Dias Rádio Tube. Já tá bombando. O último, 200 visualizações locais. Não é impulsionado do Facebook, nem do YouTube, não. São mais de 200 pessoas que credibilizam o Leila Dias Rádio Tube. Que coisa boa. E eu agradeço o carinho, porque é mais um canal para divulgar sim. as pessoas da nossa cidade. Sim, e qual é o horário do seu programa? Todos os dias eu tô na Rádio Eldorado. Hoje o Raimundo tava comigo lá, né, Raimundo? Tava lindo. Ele entrou e participou. Segunda a sexta, de 8 às 11, sábado, 9 às 11. E o Rádio Tube, todo sábado, tá no canal meu oficial do YouTube. Sim. Vale a pena conferir. Vale a pena, viu, gente? Corre lá. Leila Dias, não sei se você sabe, mas muitas vezes, às vezes, tem dia que eu acordo de manhã e vou pra Rádio Eldorado escutar você e o Kenner Tarabal. Que lindo! Obrigada! Eu que agradeço por você estar aqui me prestigiando e hoje. E o Kenner agora participa comigo às 9h40, fazendo um resumão do esporte. É o garoto do Yes, é o melhor narrador que nós temos. O garoto não do tem Yes igual. É o melhor daqui, gente. Não tem igual. Do mundo inteiro, não o tem. O Kenner Tarabal é realmente um ícone do esporte. Sim. Não é só de Sete Lagoas, não, é de Minas Gerais. Ele é fera. Júlia Almeida, vamos cantar mais? Vamos, claro. Ao vivo para todo o Brasil. Simbora de mais modão, então. Direto da Vitrine Live, TV Vitrine. Parabéns, Marcos Pelerete, por mais essa obrigada produção. A toda a produção dele, né? É. TV Vitrine Lives, muito obrigada, gente. De verdade. Então, vamos lá? Simbora. Em 3, 2, 1. Mais um pouquinho de Júlia Almeida, ao vivo. Obrigada, Leila Dias. Já que eu não tive a sorte de ter você, meu bem, ao meu lado, eu preciso ser mais forte para resistir e viver conformado.
Se é que o destino existe, não foi favorável para os dias meus. Não tive a felicidade de ser o pai dos filhos seus. Às vezes a saudade aperta, eu vou à procura dos velhos amigos, somente para perguntar como vai você, se está tudo bem. E mesmo sabendo que vive ao lado de outro, eu me preocupo. É esse o verdadeiro amor, é a paixão do homem quando ama alguém. Se eu não tivesse a força que tenho no peito, eu seria um boêmio perfeito e nos botequins um eterno freguês. Mas eu prefiro curtir com dignidade, e para afastar a infinita saudade, eu bebo somente uma vez por mês. Passagem para ir embora, só me resta agora apertar-te a mão. Se já não me trocaste por um outro alguém, já não me convém ficar aqui mais não. Levou comigo esse amor desfeito, solidão, despeito e cruel desgosto. 9 das 9 partirei chorando por deixar quem amo nos braços de outro. Alô, Juvenilson! E ao chorar, rezarei meu adeus, porém juro por Deus, eu não quero verdade. Se o pranto de quem mais te quis te faz muito feliz, faça a tua vontade. Se ao ver o avião subir, no espaço sumir, não vai chorar também. E desde que eu chore sozinho, a dor dos espinhos que a vida tem. Ao chorar, lhes darei meu adeus, porém juro por Deus que eu não quero piedade. O pranto de quem mais te quis te faz muito feliz, faça a tua vontade. Se ao ver o avião subir, no espaço sumir, não vai chorar também. E deixe que eu chore sozinho a dor dos espinhos que a vida tem. Obrigado, gente, mais uma vez. Quem gostou, faz barulho daí de casa, gente. Obrigado. Pode deixar. Tá certíssimo. A produção tá comunicando aqui, gente. Daqui a pouquinho tem Théo Oliveira e Henrique. Quem gostou, faz barulho aí também, gente. Para essas vozes maravilhosas que estão fazendo super sucesso em Sete Lagoas. Que isso, Théo Oliveira e Henrique, a dupla mais maravilhosa desse mundo. Mas eu só curto se eles cantarem Coração na Cama. Vai cantar, Théo Oliveira? Aí eu vou gostar, hein, cara? Vamos cantar mais duas? Vamos chamar Théo Oliveira e Henrique? Vamos ou não? Tá bom, vamos chamar então, daqui a pouquinho. Vamos cantar mais duas músicas então? Simbora de Letícia, Vaguinho. Simbora então.
olha porque você foi me iludir, falando que ia voltar. Tu me deixou aqui sozinho, comprei umas sombras pra gente tomar. Eu tô te esperando aqui no bar, marcou 7 horas, já são mais de 11. E pensa que eu não vi você passar na moto amarela, tatuagem conheci de longe. Ô Letícia, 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 pra onde você vai com aquele mototaxista? E Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia. Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia. Oh, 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 é Júlia Almeida pra vocês. Olha porque você foi me iludir, porque falando que ia voltar. Tu me deixou aqui sozinho, comprei umas estrelas pra gente tomar. Eu tô te esperando aqui no bar, marcou 7 horas, já são mais de 11. Pensa que eu não vi você passar na moto amarela, tatuagem com esse de longe. E Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia. Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia. Oh, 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 é Júlia Almeida. A original. Tem o Oliveira e Henrique. Vocês estão preparados aí? Estão preparados aí? Vou cantar mais uma e chamar vocês, hein? Já prepara aí, tá bom, gente? Quem tiver em casa com seu parceiro ou sua parceira aí, gente, olha no fundo dos olhos dele e canta assim, tá? Quem souber, canta comigo. Não consigo olhar no fundo dos meus olhos, enxergar as coisas que me deixam no ar, me deixam no ar. As várias fases e estações que me levam com o vento e o pensamento. Vem devagar outra vez. Eu tive que fugir, eu tive que correr pra não me entregar às loucuras que me levam até você. Fazem esquecer que eu não posso chorar. Olhe bem no fundo dos meus olhos e sinta a emoção que nascerá quando você me olhar. O universo conspira ao nosso favor, a consequência do destino é o amor. Pra sempre vou te amar, mas talvez você não entenda essa coisa de fazer o mundo acreditar que o meu amor não será passageiro. Te amarei de janeiro a janeiro até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Olhe bem no fundo dos meus olhos e sinta a emoção que nascerá quando você me olhar.
O universo conspira ao nosso favor. A consequência do destino é o amor. Pra sempre vou te amar, mas talvez você não entenda essa coisa de fazer o mundo acreditar que o meu amor não será passageiro. Te amarei janeiro a janeiro até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Obrigado, gente, mais uma vez. Daqui a pouquinho, Theo Oliveira e Henrique. Vocês já estão se preparando aí, Theo Oliveira e Henrique? Você acredita que o meu retorno caiu aqui, menino? Aqui, ó, esse é o seu. Ô, Júlio, eu vou pôr ele na cadeira, tá? Tá. Se você for levantar, toma cuidado. Beleza. Vai entrar agora Vamberto Teixeira e Raimundo Marques. Ô, Júlio, isso acontece nas melhores famílias, né? Normal, né? Ao vivo é assim, né? Tudo acontece, né? Você acredita, menino? Ele caiu, nem vi. Agora, você tá vendo como tá a sua equipe? Cai seu retorno, já aparece o assistente, o produtor. Você tá vendo que moral que eu tenho aqui? Todo mundo preocupado para fazer a melhor live. Muito obrigada. Com você. Então nós vamos combinar o seguinte. Nós vamos fazer um pequeno intervalo com Sim. você. Para você tomar uma aguinha, voltar com mais energia. Porque claro. O YouTube, o Facebook estão bombando literalmente. Você está superando todas as expectativas, quebrando todos os recordes. É impressionante o negócio desse. Você está de parabéns. E aqui, gente, eu apresento para vocês o empresário da Júlia Almeida, nosso amigo, Produto Samaria, Raimundo Marques. É isso aí, Vamberto. Afinal de contas, tem que dar essa descansada, só tem 13 anos. Essa pérola, né? Tem que saber ela lapidar, e eu peço a Deus sabedoria todos os dias. Pedi os fãs dela só uns 20 minutinhos, só para ela tomar água, dar um descanso na voz, na garganta, que ela é muito novinha, tá certo? Ô, Júlia, você lembra que você mandou, gravou para os... como é que chama? Grupo de WhatsApp, né? A Rota Norte de Minas. Então, estão assistindo, me parece que é lá no leste de Minas, o Ricardo Luiz, estão lá, a televisão ligada. Aliás, o Brasil todo está ligado em você. Mas é bom quando a gente recebe, Vamberto, as pessoas comentando, né, de longe, né, de outros países, como está chegando aqui para a gente, estado, e amigos, amigos, né, que hoje, Júlia, para a gente ter mais audiência, ela gravou um pequeno comercial, né, para as pessoas assistirem ela do grupo. E eu estou vendo aqui que a Rota de Minas está agradecendo, Júlia, está curtindo lá do norte, né, da Bahia também, tem muita gente da Bahia. Muito bem, pessoal. Então, o negócio é o seguinte. Júlia, muito obrigado. Daqui a pouco você volta com todo o gás, com toda a energia. E agora, gente, nós vamos apresentar para vocês essa dupla que vem mexendo nas estruturas de Sete Lagoas. Os caras são bons pra caramba. Eu sou fã incondicional dessa dupla, que daqui a pouco vai se apresentar aqui. Já, daqui a pouco não, é agora. É agora? É agora. Então... 5, 4, 3, 2, 1, cadê vocês, meninos? Gente do céu. Theo Oliveira e Henrique. Gente, para todo o Brasil, para todo mundo. Cadê vocês, meninos? Olha, eu tenho orgulho que um é lá de Santana do Pirapama, meu conterrâneo. Não é não, Theo? Prazer receber aqui no palco, nesse show maravilhoso que está acontecendo para o mundo, né, para o nosso Brasil, para nossas Minas Gerais. Nós viemos lá de Pirapama, não, meu caro? Então, Silva, aqui, você é muito melhor nisso que eu. Deixa eu sair, senão o pessoal me joga pedra. Boa noite. Com certeza, viu?
É um prazer imenso a gente estar aqui participando da live da Júlia Oliveira, né? É uma satisfação imensa, Júlia Moreira. É uma satisfação imensa Júlia a gente estar aqui participando da live da Júlia Almeida, né? Essa menina é boa demais, viu? Amiga, muito. Irmã de coração, de sangue do meu parceiro Vitor. Ô, Theo, então o negócio é o seguinte, vamos combinar o negócio? Vambora. Pouca prosa e muita música. Com vocês, de novo, Theo Oliveira e Henrique. Boa noite, gente. Satisfação demais estar com vocês aqui nessa noite, participando da live da Júlia Almeida, viu? Satisfação de coração, obrigado, viu? Tamo junto. Amor, eu já tentei, mas não te esqueço. Com outra sou um homem infeliz. Eu já estou pagando alto preço pra desfazer o mal que eu te fiz. Por isso não desligue o telefone. Me dê mais uma chance de explicar. Te vendo conversar com outro homem, senti tanta vontade de brigar. Fui dando porrada, quebrando tudo, me rebaixando, ele defendendo, o povo gritando. Mas eu fiz tudo, foi por amor. Pois quem ama tanto, ciúme muito, transforma em planta. Eu te confesso que não sou santo, mas me perdoe, por favor. Vai, me chame de volta, me dê uma chance de provar que me arrependi. Vai, diz que não importa, e já me esqueceu, ainda quer viver só para mim. Simbora, Guará! Eita, nós, viu? Fala comigo. Me dê mais uma chance de explicar. Te vendo conversar com outro homem, senti tanta vontade de brigar. Fui dando porrada, quebrando tudo, me rebaixando, ele defendendo, o povo gritando. Mas eu fiz tudo, foi por amor. Pois quem ama tanto, ciúme muito, transforma em planta. Eu te confesso que não sou santo, mas me perdoe, por favor. Simbora, senhora. Vai, me chame de volta, me dê uma chance de provar que me arrependi. Vai, diz que não importa, e já me esqueceu, ainda quer viver só para mim.
Brasil. Ô, gente, é uma satisfação demais estar com vocês aqui nessa noite, viu? E vamos de moda, né, Vitor? Bora. Vamos de moda? Claro. Vamos fazer essa moda, Vitor? Vambora, simbora. Hoje cedo eu chorei, acordei com você na cabeça. Não peça pra que eu te esqueça, pois tudo no mundo me lembra você. Hoje cedo tocou a canção que você mais gostava. Parece que você estava comigo e por isso eu liguei pra você. Eu tentei, eu busquei, fiz o possível. Mas viver sem você é impossível. Eu tentei, eu busquei outra saída. Mas o que fazer? Só na você, na minha vida. Ainda não consegui te arrancar daqui do meu peito. Volta e vem dar um jeito esse desacerto do meu coração. Eu não posso fingir, nem tampouco mentir pra mim mesmo. Caminha sem rumo a ele, pois você ainda é minha direção. Vamos lá, Vitão. Eu tentei, eu busquei, fiz o possível. Mas viver sem você é impossível. Eu tentei, eu busquei outra saída, mas o que fazer se só na você, na minha vida? Mas o que fazer se só na você, na minha vida? Vamos fazer a Majestade Sabiá, vamos, Guará? Alô, Vitão, aquele abraço, viu? Alô, meu amigo. Alô, Raimundo. Meus pensamentos tomam forma. Eu viajo, vou pra onde Deus quiser. Um videotape que dentro de mim retrata todo o meu inconsciente de maneira natural. Ah, vou indo agora pra um lugar todinho meu. Era uma rede preguiçosa pra deitar. Em minhas voltas, sinfonias de pardais, cantando para a majestade do sabiá. A majestade do sabiá. Tô indo agora, senhor. Tô indo agora tomar banho de cascata. Quero me adentrar nas matas onde o sol se aldeia. Aqui eu vejo plantas lindas e selvagem, todas lhe dando passagem, perfumando o corpo meu. Bora! Ah, vou indo agora pro lugar todinho meu. Era uma rede preguiçosa pra deitar. Em minhas voltas, sinfonias de pardais, cantando para a majestade o sabiá. A majestade o sabiá. Quem sabe canta com nós baixinho, vamos lá.
Vou indo agora pro lugar todinho meu. Era uma rede preguiçosa pra deitar. Em minhas voltas, sinfonias de pardais, cantando para a majestade o sabiá. A majestade o sabiá. E aquela moda que fala mais ou menos assim, ó. Pode brincar, eu te conheço, sei jogar teu jogo, sei que você vai se queimar. Sei que não aguenta fogo e vai quebrar a cara quando me ver estapando entre seus dedos. Ou dividindo seus segredos com outra pessoa. Hoje eu acordei gostando mais de mim. Vou cair fora numa boa. Quem sabe cantar com nós? Então fica assim, a gente se encontra em outra ocasião. Na festa junina, festa de peão, no bar da esquina. O mundo é tão pequeno afinal. E graças a Deus que o seu amor não me fez tão mal. E o meu coração ainda bate igual. E a gente se encontra em outros carnaval. O mundo é tão pequeno afinal. O mundo é tão pequeno afinal. Ei, moda boa, viu? Gente, quando meu amigo me oferece uma cachaça aqui, eu vou contar pra vocês mais ou menos como é que a cachaça é fabricada, viu? Na hora que eu cheguei aqui, meu amigo virou pra mim e falou: Theo, você é um cachaceiro? Eu falei com ele: não, eu sou o consumidor. Eu bebo da pinga branca, bebo da pinga amarela. Se não tiver copo, eu bebo até na tigela. Eu nasci da cana reta e bebo da cana torta. Matou meu pai, meu avô e meu tio, se me matar, pouco me importa. Quando eu falo a reza da pinga, gente, eu falo com muito respeito. Porque a pinga é boa e desce nos peitos. Eu bebo não é por vício, não é por nada. É porque eu vejo no fundo do litro o rosto da mulher amada. E o boi tem força na cabeça, o cavalo em espinhaço. A mulher tem força na língua e o homem tem força nos braços. E a cachaça é fabricada mais ou menos assim. Eu na segunda eu plantei a cana, na terça já amanheceu nascendo. Na quarta eu fiz o engenho, na quinta eu já tava era moendo. Na sexta eu fiz a cachaça, no sábado eu amanheci bebendo. No domingo, uma mulher virou pra mim e falou: Theo, para de beber. Eu falei com ela: Vitor, eu só paro de beber quando eu morrer. Ainda falei com ela que da garrafa eu faço a vela, da pastilheira o caixão. Na hora que eu morrer, eu só quero um pedido: me enterra com um litro na mão. Essa aqui, ó, é a cachaça. É a cachaça. E tome forró! Ô Vitor, vamos fazer um clássico que nós dois sabemos fazer? Daqueles bem gostosos? Que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira. Um vestido velho cheio de poeira, usado e jogado com marca de amor. Vestido de seda, o seu manequim também me deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto ilusou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor.
já não acendo a luz do meu quarto quando eu vou deitar. Porque no escuro não vejo no espelho meus olhos chorando. Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazio na mesa, fazendo lembrar-me com tanta tristeza a última noite que nós nos amamos. Vestido de seda, o seu manequim também me deixou. Aí no cantinho não tem mais alô, se não tem aquela que tanto ilusou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Oh, eita, nós vamos fazer um Eduardo Costa aqui, viu, agora. Chão nada, senhor. Segura o Eduardo Costa, assim, vamos lá, Vitão. Moça, eu não sei falar coisas bonitas pra te conquistar. Eu tenho só uma viola, moça, eu só sei cantar. Moça, eu não tenho dinheiro, minha riqueza eu vou te contar. É o braço da viola, moça, eu só sei cantar. Moça, se você parar um pouco pra me ouvir, em alguns minutos vai me descobrir e enxergar o fundo do meu coração. Moça, eu não tenho pressa pra te conquistar. O braço da viola vai me consolar até você abrir de ver seu coração. Quem tá apaixonado em casa aí vai cantar assim, ó. E se você aceitar o amor de um violeiro, o seu coração vai ser meu paradeiro. Eu e a viola em uma eterna canção. Moça, eu não tenho pressa pra te conquistar. O braço da viola vai me consolar até você abrir de vez seu coração. Ei, vontade de beber uma cachaça, viu, menino? Não por isso. Toma. Bola no Mi maior, vamos. Eu quero amar sem pensar que um dia alguém me fez chorar, matou meu sentimento. Quero amar sem pensar que o amor pra ser verdade tem que machucar por dentro. Não é fácil ficar sem você, minha menina. Acordar toda noite e ver você não está. De manhã quando o sol aparece através da cortina, e é difícil conter o desejo de te encontrar. E nos cantos vazios da casa procuro teus olhos. Você deve estar por aí, numa rua qualquer. Então saio de mim sem medo,
eu te procuro com o meu pensamento enquanto esfria o café. E uma saudade bate forte lá no fundo, vontade louca de te amar mais uma vez. Será que todas as pessoas desse mundo fazem amor gostoso como a gente fez? Foi uma transa, só um caso e nada mais. Foi de repente, sem a gente perceber. Mas foi tão lindo, foi tão bom e é por isso que nem dormindo eu consigo te esquecer. E às vezes me pego sozinho pensando em você, e bate a saudade no peito querendo te ver. Eita, nós, hein? Eu saio entre as multidões de uma rua qualquer, Júlia Almeida, hein? Querendo encontrar o seu rosto em outra mulher. Mas nada que veja é igual a você. Não sinto com as outras o mesmo prazer. Tá sempre faltando uma coisa pra me completar. Por isso que eu fico pensando em nós dois, do jeito que era durante e depois. O cheiro gostoso do amor solto no ar. Cadê você? Onde foi que se escondeu? Sem você eu não sou eu. E tudo aqui é solidão. Cadê você? Que não vi por onde andei. Sem você eu me tornei caçador de coração. Nós vamos fazer uma saideira aqui. E a Júlia Almeida está ali, gente, se ajeitando para entrar aqui daqui na live, viu? Linda, maravilhosa, né? Cowboy Forever. Ah, eu não tô ouvindo seu violão, não tô ouvindo nada. Nossa, tô ouvindo. Deixa sem fone então, você vai. Não, não tô ouvindo o seu, desligado. Tá. Aqui fora tá baixo. E sabe quanto tempo não te vejo? Cada vez você é distante, mas eu gosto de você. Porque sabe, eu pensei que fosse fácil esquecer teu jeito fácil de te dar sem receber. Só você. Só você que me ilumina, meu pequeno talismã. Como é doce essa rotina e te amar toda manhã. Nos momentos mais difíceis, você é o meu divã. Nosso amor não tem segredo, sabe tudo de nós dois e joga fora os nossos medos. Faz saudade, diz pra ela. Diz pra ela parecer. Solidão por ela a valer o meu viver, a minha solidão por ela.
Vamos lá, senhor. Bem maior, vamos. Dei a ela minha vida. Fui afeto, fui saída. Fui amante, fui amigo. Ela fez isso comigo. Foi embora sem razão. Bateu asas e voou. A saudade me deixou. E eu sou a andorinha que ficou aqui sozinha, procurando salvação. Eu quero tudo de novo. Sente seu corpo suado e molhado de beijo. Eu quero sempre mais. Ah, como eu quero mais. Eu quero tudo de novo. Olha os seus olhos queimados de tanto desejo. Ah, eu quero sempre mais. Ah, como eu quero mais. Você. A roupa que eu quero vestir essa noite é você. Pra descobrir a estrela do nosso prazer. Como se o tempo e a vida ficassem parados pra nós. Uma viagem debaixo dos nossos lençóis. Simbora de novo. A roupa que eu quero vestir essa noite é você. Pra descobrir as estrelas do nosso prazer. Como se o tempo e a vida ficassem parados pra nós. Uma viagem debaixo dos nossos lençóis. Uma viagem debaixo dos nossos lençóis. Obrigado. Gente, na hora que Júlia Almeida estiver no jeito aí, vocês falam com nós aqui, nós vamos parar. Beleza? Na porta de uma boteca largada daquele jeitão. Cadeira amarela, camisa no ombro, cigarro na orelha e o copo na mão. Não fique de olho de canto julgando esse cidadão. Quem nunca perdeu um amor chorou, que me atira o primeiro litrão. Onde está meu amor? Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama. Geme alto e diz que ama, depois esquece de ver. Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama. Geme alto e diz que ama, depois esquece de ver. Na porta de uma boteca largada daquele jeitão. Cadeira amarela, camisa no ombro, cigarro na orelha e o copo na mão. Não olho de olho de canto julgando esse cidadão. Quem nunca perdeu um amor chorou, que me atira o primeiro litrão. Onde está meu amor? Tá pendurada na boca de outro caboclo. Amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama. Geme alto e diz que ama, depois esquece de ver. Tá pendurada na boca de outro caboclo. Amando outro corpo do jeitinho que a gente fez.
Essa bandida rouba coração na cama, geme baixo e diz que ama, depois esquece de ver. Onde está meu amor? Gente, queria agradecer de coração o nosso amigo Vaguinho. Viu, Vaguinho? Obrigado, viu? Nosso grande amigo sanfoneiro Guará. Guará gordinho. Valeu, Guará. Deus abençoe, viu? Agora, Raimundo Max Tarabal aqui com vocês. Viu? Obrigado de coração. Até Oliveira Henrique pra vocês. Deus abençoe a live de Júlia Almeida, viu? Um abraço, fiquem com Deus. Tamo junto. Você acha que tira o violão? Monta outro. Troca lá. Como é que você acha? Ei, Vaguinho. Ô, Vaguinho. Você já. Como é que tá a vida aí, Vaguinho? Tá tranquilo? Tá sossegado? Deixa eu agradecer aqui mais uma vez aqui a rapaziada aqui, a Vela Samaria. Agradecer a Tati Minas, pão de queijo. Ô, gente, o pão de queijo da Tati Minas é o melhor, viu? Sensacional, viu? A GW Distribuidora, Café Sabor, Aroma e Café Sete Lagoas, a Cássia Couros, o Bonzão Supermercado, cerveja Kruger, ou cerveja boa, viu? Qual câmera que eu tô aí, ô Valdir? Aqui, Valdir? Oh, essa cerveja é demais, viu? Pena que eu não pude experimentar até agora, tá? Ah, agradecer a Pimentas... É, Bentinha, a loja no Beco, ou oh, essa live maravilhosa. Agradecer mais uma vez a TV Vitrine. Grande abraço, meu amigo Marcos Berelete. O Berelete, ele está com a estrutura sensacional. Agradecer o Paulinho, agradecer o Valter, agradecer também aqui o Guará e agradecer também. Oh, é demais, é, eu vou te contar, viu? Esse homem ainda não pode. Não, hoje não tem jeito, né? Oh, meu Deus do céu. Deixa eu. Agradecer também aqui mais uma vez, agradecer você que está em casa, está nos acompanhando, essa live maravilhosa, Júlia Almeida. E agora a Júlia Almeida, eu vou te colar, viu? Ela já mudou o figurino todo, já foi lá, já ajeitaram ela do jeito, já deram uma ajeitada nela, entendeu? Deixa eu mandar um abraço aqui lá para Cássia Couros também, um abraço para a galera, show de bola, essa live maravilhosa hoje. Da Júlia Almeida, sensacional. Mais uma vez, agradecer aqui a rapaziada, as lojas do Beco, a Pimentas Bentinha, Cerveja Krug, o Bonzão Supermercados, a Cássia Couros, Café Sabor, Aroma, Café Sete Lagoas, a GW Distribuidora, a Tati Minas Pão de Queijo e a Vela Samaria. Mandar um abraço lá pro meu amigo Léo também. Lembrando que toda sexta-feira tem o Sacode Sete Lagoas, com meu amigo Vanberto Teixeira, o Sacode, trazendo as notícias de Sete Lagoas e de toda a região também. Toda sexta-feira, acompanhe lá no TV Vitrine, produção lá do Marcos Berelete. Segunda-feira é Dia Internacional das Mulheres, né? E nós não vivemos sem as mulheres, essa é a verdade. Deixa eu mandar um abraço pro meu amigo Luciano. Luciano, ele faz um trabalho muito bacana lá no América, com a rapaziada. O Luciano é um cara que gosta da categoria de base. Falar em categoria de base é com ele, é o melhor. Você que está em casa, está nos acompanhando, leva seu filho lá. Agora não, momento de pandemia, né? Está complicado, mas o América está lá de portas abertas. O meu amigo Luciano está lá pronto para receber a garotada lá. Grande Luciano, um abraço para ele também. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Paulo e também para o Gabriel, uma turma bacana. Rapaziada, tá pedindo para narrar futebol. Hoje não é dia de futebol, não. Hoje é dia de live da minha amiga, da minha querida Júlia Almeida. Cadê a Júlia? Já tá no jeito? Daqui a pouquinho vem a Júlia, né? A galera fica pedindo para narrar futebol. Não dá, né, Guará? Guará tá ali com a sanfona, não narrar futebol hoje, não. Hoje é dia de sanfona, é dia de música. Tá ali sossegado, tranquilo. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Paulinho também, tá ligado conosco também, sempre... nos acompanhando lá, viu? Um grande abraço lá pra rapaziada. Meu amigo Thomas e a rapaziada lá de Maravilhas. Tá no jeito aí, a Júlia? Deixa eu esperar um dos melhores... O Vaguinho, gente, o Vaguinho é um dos melhores violeiros
em Sete Lagoas. Grande Vaguinho. Um abraço pra ele. Tô não, Vaguinho. Tô não. Vaguinho é um dos melhores violeiros. Esse homem, ele toca uma viola. Ele faz a viola chorar. Deixa eu mandar um abraço também pra a minha amiga Viviane. Grande Viviane, uma das melhores podólogas de todos os tempos aí, viu? Você que tá precisando aí de uma podóloga, vai lá na Viviane, lá que ela tá lá pronta para te atender, viu, Viviane? Um beijo para você, tá certo? Tudo no jeito aí, Vaguinho? Tá tudo no jeito? Eu tô sem retorno, não dá para escutar nada que vem daí para cá. Ah, tá certo. Shop Contase, grande abraço lá para Viviane. Show de bola. Obrigado, viu, Viviane? Tá lá nos acompanhando também. O Theo deu um show aqui, mas o Vitor, né? E tá certo, viu, Theo? Tá certo aí, Vaguinho? Tá tudo no jeito? Já podemos... Tá? Já ajeitou? O que é que vai vir agora aí? É o que você manda, né? Oh, deixa eu mandar um abraço aqui pro meu amigo Irã, grande Irã, um dos criadores de cavalo manga larga aí, viu? Para quem gosta do manga larga, um dos melhores cavalos da atualidade, tá certo? Ô, Júlia, vamos lá? Tá no jeito? Pode chamar a Júlia? Vamos lá, Julinha? A Júlia tá vindo aí. Ah, tá, deixa eu fazer propaganda aqui da cachaça Tome Forró. Aí, ó, cachaça bacana aqui, ó, Paulinho. Eita! Show de bola! Cadê? Aqui, ó. Cachaça... Tome aí, viu, forró. Tá. Ah, como é que é? O Juvenilson é um cara, gente. Eu vou, no próximo Sacode Sete Lagoas, o Juvenilson vai estar com a gente. O Juvenilson, ele... Eu não vou falar, não. Eu vou apresentar ele na semana que vem. Um cara que joga bola sensacional. Vocês vão gostar. Ô, Júlia, vamos lá, Júlia? Vamos lá? Agora vai ficar com a Júlia, então? Tá no jeito? Pode vir, Júlia. Tá certo? Oi. Aqui, ó. Júlia, o microfone é todo seu. Olha a produção que ela veio agora, gente. É de arrepiar, viu? O microfone é seu, Júlia Almeida. Obrigado a todos os patrocinadores, todos que estão nos acompanhando nessa live maravilhosa. É sempre bom participar e é o talento de Sete Lagoas. O microfone é todo seu, Júlia Almeida. Muito obrigada, Kenner Taraval. De volta aí, né, pessoal? Quero agradecer mais uma vez a todos vocês que estão assistindo a gente aí. Vou mandar uns abraços aqui agora e falar sobre algumas coisinhas aqui, pode ser? Quero agradecer a todos vocês que estão comentando aí na live, compartilhando. Gente, só pra reforçar, se vocês quiserem pedir música, pode pedir. Se eu souber cantar, eu canto. Se eu não souber, eu canto também, tá, gente? Quero agradecer a Materiais de Construção Padre Max, Prelages WM. Para você que está construindo sua casa ou empresa, não se esqueça, gente. Pode contar com essas duas empresas maravilhosas. Serviço de altíssima qualidade. Muito obrigada a vocês por estar patrocinando a nossa live. Quero falar aqui também, gente, da cachaça Tome Forró, que é essa aqui, tá aqui, tá? Essa cachaça aqui. Gente, a cachaça Tome Forró, gente, é da cidade de Funilândia. É isso mesmo, produção? Da cidade de Funilândia. Gente, segundo a produção, ela é simplesmente deliciosa. Estou falando segundo a produção, gente, porque eu não bebo, tá? Caiu aí? Ah, tá. Ah, sim. Então, o Caio Som é proprietário da cachaça Tome Forró. Obrigado por estar patrocinando a live aí com esses produtos maravilhosos. E para quem gosta de cachaça mais leve, gente, tem a cachaça versão mais suave, que é a cachaça de banana. Cadê ela? É aquela verdinha. Alguém pegou ela aí, gente? Os fujão pegaram ela aí, gente. Que é essa cachaça aqui, gente. É a versão mais suave. Tem como dar um foco aqui? É a versão mais suave da cachaça Tome Forró, que é sabor banana, é isso, produção? Maravilhosa, gente, pra quem gosta de uma cachaça aí. Como é que é?
Quem? Vixe! Estão pedindo pra... Estão pedindo não, né, gente? Vixe, estão falando que eu tô merecedora de um cachê aqui, gente. Da cachaça. Ai, gente. Então é isso, gente. Pessoal, deixa eu falar também do peixe mais gostoso de Sete Lagoas, que é lá do Peixeiros Bar, gente. Olha, melhor preço e qualidade é no Peixeiro Bar. Simbora de mais música, então? O que, que a gente tem aqui? Vixe Maria, só tem modão aqui agora, gente. Vocês querem essa cachaça pra vocês aí? Essa que pode pegar, pô. Povo ali, eles estão chorando quando dá cachaça, gente. Vocês não têm noção. Vamos telefone mudo, pode ser? Simbora de telefone mudo, então. Chega de papo, chega de conversinha fiada. Simbora de mais música, então. Mais uma vez, quero mandar um abraço, gente, pra Ibiri, Texas. Aô, modão foi esse, hein, gente? Esse aí é pra, nossa senhora, arrastar o chifre no asfalto. Manda um abraço lá pra Ibiri, Texas, pro Franklin Almeida e pra esposa dele que tá acompanhando. Muito obrigada. Manda um abraço pra Ana Marques, gente. Felipe e Gabriel também. Agradecer mais uma vez a Vitrine Áudio Filmes. Muito obrigada. Ah, sim. Manda um abraço também, gente, pro pessoal lá de Santa Catarina. Lá do Texas. Sim. Manda um abraço também, gente, pro Café. É. Café Sabor e Aroma. Manda um abraço pro Sinésio. Alô, Sinésio. Vixe, nossa. Manda um abraço pra tia Laura. Raimundo Marques,
Alô, tia Laura. Estão disponibilizando um espaço pra gente fazer a live aqui, né, gente? Tia Laura. Irmã da Laura, Patrícia. Ah, verdade. Mandar um abraço para a turma do Bonzão, que está aqui comparecendo também. Para Sabrina, Cláudia, Bruninho, Camila, Liz e Kênia. Falei certo, gente? Mandar um abraço para o grande, meu grande amigo Juvenilson e a esposa dele, que está comparecido aqui também. Obrigado, Juvenilson. Darlon Tati Minas e a esposa dele, a Meire. Um abraço para vocês. Alexandre, claro, Alexandre, técnico da luz e do som aqui também. Ele, o Marcos Beretti e toda a sua equipe da Vitrine Lives. Ah, não pode faltar, né, gente? Um abraço pro sanfoneiro mais top, violeiro mais top também de Sete Lagoas. Meu amigo Guará Sanfoneiro, gente. Quem gostou faz barulho aí, galera. Um abraço também pro meu violeiro aqui, que daqui a pouquinho vai mostrar o talento dele, que é a viola. O violão já tá mostrando. Vaguinho, violeiro, gente. Barulho pra ele também, gente. Obrigada. Flávia Rezende. Manda um abraço pra Flávia Rezende também, lá de São Paulo. Muito obrigada, tá, Flávia? Pessoal de São Bernardo do Campo. A Cris... O Cris, ah tá, desculpa. Fernando, irmão do Cris. Abraço pra vocês aí. Família. Família do Lu. Abraço pra vocês. Mandar um abraço pra Mariana também, gente, que tá assistindo a live. Marcos. Marcos e Aparecida, que estão aqui, muito obrigada. E sua filha Bianca, obrigada por estar aqui prestigiando. Simbora de mais música, então. Sai saudade aí, gente. Você sempre fez os meus sonhos. Sempre soube dos meus segredos. Já faz muito tempo. Quem tiver apaixonado, canta comigo. Eu nem lembro quanto tempo faz. E o meu coração não sabe contar os dias. E a minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja do seu passado, mais uma página que foi do seu diário arrancada. Alô, cachaça, tome forró. Sonho chorecido, que resta alguma esperança. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Você sempre fez os meus sonhos. Sempre soube dos meus segredos. Já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. E o meu coração não sabe contar os dias. E a minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja seu passar, mais uma página que foi do seu dia arrancada. Sonho e sinto que resta alguma esperança.
saudade era arrancar essa página da minha vida. Da minha vida, da minha vida, da minha vida. Aô, modão! Gente, mais uma vez, gente, cachaça, tome forró, tá, gente? A cachaça mais deliciosa desse mundão. Tem mais abraço pra mandar aí, Raimundão? Ah, sim. Sim. Mandar um abraço. Ingler. O Fernando tá mandando um abraço pra Ingler, que tá lá, hein? Pra mãe dele. Mãe dele lá em Pirapora. E Jeová também. Um abraço para todos vocês lá, do filho da senhora. Flávio lá de Pirapora também, um abraço. Sério? Vixe Maria. Inclusive o Raimundo acabou de me falar que dorme na casa dele lá sempre. E Kelly, a esposa do Flávio, né? Ah, sim, um abração para vocês aí. Chega de enrolação e simbora de mais modão. Ah, sim. Então daqui a pouquinho, Vitor Almeida, meu pai aqui. É isso? Inclusive, ele já tá fazendo segunda voz pra mim aqui, gente. Se vocês estiverem escutando aí, palmas pro meu pai, gente. Grande cantor de Sete Lagoas também. Obrigada! Simbora de boate azul, então. Quem gostou, faz barulho aí, gente! Ô, pessoal daí de casa! Eu vou. Cura, vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando da noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E o quê? E a dama da noite que estava comigo também cascou fora. Vixe Maria, fecharam-se as portas, sozinho de novo. Tive que sair. Sair do que, gente? Sair de que jeito? Se nem sei rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Mas aí você bebeu só se for a cachaça, tome forró. No clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo. Tive que sair. E sair de que jeito? Se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente lembro que estou em uma boate aqui na zona sul.
Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher na flor da noite da boate azul. E o que eu bebi? Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher na flor da noite da boate azul. Gente, mais uma vez. Daqui a pouquinho, o Vitor Almeida, o meu papai aqui, né? Sai, caro coroa aí, gente. Caro coroa, sai aí. Almeida. Fala comigo, Raimundo. Ah, sim. Gente, um abraço pro meu primo, que tá lá no Aras Figueira. Um abração pra ele. Ele tá acompanhado de mais alguém aí? Ah. Tá bom. Vou chamar. Raimundo já tá mandando chamar o meu pai aqui, gente. Será que ele vem? Vamos chamar o meu pai aqui agora? Vitor Almeida, vem pra cá, papai. Boa noite, gente. Vamos fazer um modão aqui, vamos? Simbora, sim? Vou mandar um abraço aqui pra Evelyn. Tá nos assistindo lá, né? Eu vou tocar no casamento? Como é que é o negócio lá? Vai ter? No chá de panela? Eu toquei nos 15 anos da Evelyn. Toquei nos 30 anos da Evelyn. Agora nós vamos tocar no casamento, eu e a Júlia. Se Deus quiser. Não é isso? Grande abraço pra Evelyn lá, hein? Simbora de hora aí, agora. Vambora. Acaba não, não. Esse povo tá chorando demais aqui, viu? Demais da conta. Caro coroa, meu amigo, chutinha, não. Vamos jogar. É tudo ou nada, precisamos decidir. É pra você ou para pra ninguém mais. Caro coroa, meu amigo, vamos jogar. Ela me disse que era eu que ela queria, e toda vez que me beijava esquecia. Ela também gosta de mim. E o que, gente? E me procura. Em seus abraços encontrei tanta ternura. Caro coroa, meu amigo, vamos juntos. Isso é empolgação, né? É demais. Decidi. E o quê? Quem souber, canta. É pra você ou para mim, pra ninguém mais. E o quê, pai? Caro coroa, meu amigo, vamos jogar. Ah, boteco. Será que eu já posso pegar meu violão de volta? Vai, vamos, já que me chamaram, vamos fazer um improviso aqui, vamos. Então simbora, simbora então. Qual que é, hein? Vamos abraço. Fazer duas camisas? Duas camisas? Sai, Guará. Simbora.
Duas camisas? Qual que é o tom aí? Duas camisas. Essa aí, vai, Sinésio. Você que tá bebendo uma cachaça aí, ó. Vocês que tá em casa tomando uma cachaça aí. Será que sai duas camisas? Será que sai? Nem que seja no improviso. Sai duas Eu camisas acho que aí? Sai, hein? Simbora demora assim, ó. Vamos mandar um alô pro pessoal lá de Buenópolis, norte de Minas. Mês que vem nós estamos lá, hein? Se Deus quiser. O Zé tomou minha cachaça toda, gente, antes de vir pra cá. Ele não deixou nem um pinguinho assim pra mim, ó. Vixe Maria. E tem mais aqui, viu, Zé Lageu? A cachaça tome do forró já tá aí, meu Deus. Pessoal de Fenislândia. Caio Sonso, sua cachaça tá adorada aqui, viu? Tá mandado um abraço. Bora sim, vai. Segura o Guará. Simbora então, duas camisas. Aô, modão, hein? Você agora vai decidir. Quem estiver apaixonado, canta. Qual de nós dois será o homem que você quer para viver? Assim não posso continuar. E você me encontra durante o dia, e quando é noite tem que voltar. Se eu tiver duas camisas, se alguém chegar com frio, uma eu darei. Mas amor, sou egoísta, eu não posso sentir o sócio. Jamais, querida, consentirei. É paixão pra mais de metro. Essa é pra arrastar o chifre no chão. Vai decidir. Ixi. Qual, hein? E qual de nós dois será o homem que você quer para viver? Se não posso continuar, e você me encontra durante o dia, e quando é noite tem que voltar. E o quê? Se eu tiver duas camisas, se alguém chegar com frio, uma eu darei. Mas amor, o sócio jamais, querida, consentirei. Bom também. Valeu, valeu, Guará. Sai mais uma moda aí? Será que sai? Raimundo Marques tá pedindo aqui pra dar uma segurada aqui. Eu vou mandar um alô aqui, ó. Mandar um abraço, Raimundo? Ah, mandar um abraço pro Christian, gente. Lá em Ribeirão das Neves. Um abração, Christian. Obrigada. Ah, sim, que eu mandei um vídeo hoje, né? Um abraço pro grupo Amigos Forever lá. Muito obrigada, gente, por vocês estar aí assistindo.
Carla Codói, muito obrigada por estar me assistindo. Beijão. Sim, ela me ajudou bastante na divulgação. Muito obrigada, viu? Gratidão. Tem um pessoal assistindo aí também? Bicho, não tô ouvindo. Pessoal de Santa Catarina. Vitória? Ah, sim, um abraço pra Vitória, é isso? Não. Ó, o pessoal de Buenópolis lá, ah, tá em sim, peso, hein? Sim, o pessoal de Vitória, Espírito Santo, um abraço. Sim. Ah, sim. Vai mostrar o café, sabor e aroma, é isso? Do Sinésio. Alô, Sinésio. Daqui a pouquinho a gente irá mostrar o café de vocês. E a esposa dele também, gente. E o neném, cadê? O menino tinha que comparecer aqui também, né, gente? Aô, modão, hein? Vixe, eita. Faltou meu uísque aqui, viu? Hoje vou voltar de madrugada. Sei que ela vai brigar comigo. Briga não. Hoje meu astral não tá com nada. Vou beber cerveja com os amigos. Ela não tem culpa dos meus erros. Ela não conhece o meu passado. Quando ela me abraça e me beija, meu coração está do outro lado. Do outro lado da cidade tem alguém que me deixa dividido. Uma diz que sou bom amante, a outra diz que sou um bom marido. Se fica com as duas, não estaria nesse embaraço. Vou ter que fazer só uma feliz, porque não acho certo o que eu faço. Aô! É, paixão pra mais de um reto, hein? A rocha, trem. Vai, mais de distância. Fala não. Hoje vou voltar de madrugada. Sei que ela vai brigar comigo. Hoje meu astral não tá com nada. Vou beber cachaça com os amigos. Pode ser cachaça. Ela não tem culpa do meu jeito. Conhece meu passado. Quando ela me abraça e me beija, meu coração está do outro lado. Alô, pessoal de Vitória. Do outro lado da cidade tem alguém que me deixa dividido. Uma diz que sou um bom amante, a outra diz que sou um bom marido. Com as duas, não entraria nesse embaraço. Vou ter que fazer só uma feliz, porque não acho certo o que eu faço. Vou ter que fazer só uma feliz, porque não acho certo o que eu faço. Valeu, valeu, gente. Obrigado, gente. Vamos mandar um abraço aí pra todos os estados aí que tá participando com a gente aí, viu? Sim, Buenópolis um está em peso aí, mandando abraço. A galera vem, toda a gente de Buenópolis tá aí, viu? Mês que vem a gente vai pra lá, né, pai? Isso aí. Se Deus quiser. Meu parceiro Vitor Júlio César, né? Sim, o Júlio abraço. César tá lá marcando presença lá. Abraço, né? Júlio César e família aí. Abração pra vocês. Obrigado. Tio Luiz, o Tio Xisto.
Cinti, Luiz, Tia Cida, a esposa dele, Tixisco. Tizé e a turma toda aí, né? A turma toda, Tizel, manda um abraço pro meu primo Zequinha lá. Sim, abraço Zoninho. Pra ele. Simbora de moda, simbora sim, de mais modão, então. Vou cantar uma saideira aqui pra ir embora, né? Tô ouvindo, tô ouvindo. Produção. Agradecer mais uma vez a Carla Codói, gente, por ter me ajudado bastante na divulgação da live. Obrigada, um abração pra você daí. Tá? Muito obrigada, de verdade. Simbora de mais modão. Tem uma turma aqui que é desde quando eu tinha uma dupla, hein? Quando era Vitor e Rafael, passou pra Vitor, Júlio César. Tem uma turma aí marcando presença e mandando abraço. Meu amigo Emerson aí. Alô, Juvenilce e família. Valeu, gente. Obrigado. Simbora sim, meu amigo Guará. Essa aqui nós vamos improvisar, né? Ao vivo. Ao vivo pode tudo, pode, meu bem? Pode. Cadê o tarabão? Antes de perder você, eu não chorava, eu não sofria. Antes de perder você, eu tinha paz e alegria. Antes de perder você, eu não chorava, eu não bebia. Não sou mais como era antes. Hoje bebo e sou fumante. Sofro e choro noite e dia. Se é que a bebida ameniza paixão, amargura e desprezo, então vou beber essa noite pra arrancar essa dor do meu peito. Já estou acostumado a beber e chorar feito um bobo. Se hoje eu não te esquecer, amor, amanhã eu bebo de novo. Mora um alguém tão apaixonado. Esse alguém sou eu, sofrendo sozinho por alguém que não vive mais ao meu lado. No passado fomos um casal feliz, até que a cabeça daquela mulher virou de uma vez, me deixando assim, feito exilado, pertinho do fim. Sem rumo certo pra lugar qualquer. Às vezes da noite olhando no alto, carros a passar, em um desses carros ela deve estar, levando a vida que ela escolheu. Meu olhar se perde em meio aos faróis das avenidas, tentando encontrar a estrela caída. Talvez a estrela caída sou eu. Ah, oh, sanfoneiro, viu? O negócio é o seguinte. Eu acho que antes da live eu tomei muita... Pois é. É muito refrigerante, né? Tô sim. Que tal fazer de conta que está tudo bem? Não precisa dizer que me ama, é só representar. E o quê? Às vezes é melhor fingir. Às vezes é melhor mentir. Tentar fazer alguma coisa pra não ver o nosso sonho sonhado, sofrido e quase realizado. Assim tão de repente desmoronar. E o que, o que? É impossível dizer que acabou, se existem momentos felizes. E o que, pai? Não existe um casal perfeito
e bata no peito, que possa julgar, que possa jurar que não tiveram crises. Valeu, valeu. Chega. Obrigado, gente. Gente, eu vou deixar a Júlia Almeida aqui. Vixe, mas não já... pode ir embora, não? Foi tão rápido. Ó, eu tô sem retorno aqui, ó. Eu tô ouvindo pouco, viu? Eu acho que antes da live eu tomei muita água mineral. Alô, Douglas, violeiro. Eu tô rouco já, não tô tendo mais voz aqui, não, viu? Eu vou deixar... Vixe, nossa. Gente, obrigada mais uma vez a todos vocês que estão assistindo aí. Mais uma? Ô, Júlia, depois tem que fazer o sorteio dos produtos Café Sabor e Aroma, hein? Tem que fazer o sorteio, hein? O Cinés já tomou umas 50 cachaças ali, viu? Vixe, Maria. Será que você tomou 50 cachaças? Vambora assim, ó. Nossa Senhora. Qual que é a saideira? A saideira. Pode ser brigas? Pode, né? A produção vamos tá fazer. Pedindo. Vamos fazer? A produção tá pedindo pediu tempinho. Brigas aqui, ó. Christian Ralph. Pode falar, Raimundo. Meu amigo espeta do violeiro, o Douglas Soares, tá alô, aqui em peso. Douglas. Mandando um abraço pra nós aí, ó. Pai, o Raimundo tá pedindo pra dar um tempinho aqui. Tá comunicando comigo? Pedindo pra olhar pra ele, pai. Eu tô perdido aqui, que eu tô sem retorno, hein? Tô doido aqui. Pois é. Tá subindo? Tô sim, tô ouvindo. Pega a sacola do café. Vamos lá. Peraí, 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 peraí. Peraí. Você pega lá? Acertei? Ô, gente, Café Sabor e Aroma aqui, ó, marcando presença aí, ó. Vamos chamar o Sinésio aqui, a esposa dele, para apresentar o Sinésio, produto. Ô, Sinésio, você quer pode falar ser? Do café aqui, Sinésio? O Sinésio, palco é seu. Chega para cá. O palco é seu. Passa aqui, ó. Passa aqui, ó. Pode entrar aqui. O palco é seu. O Sinésio é sua esposa aqui, marcando presença. Oi, Júlia. Olá. Ih, satisfação é toda minha. Eu vou passar o microfone para você. Eu sei que você tá bom para falar hoje. Tá, não tá? Oi, gente, boa noite a todos. Será que você já bebeu uma, não? Está aqui. Você queria beber uma. Ninguém te serviu nada. Povo sem educação, né? Não pode beber. Ah, não pode beber, entendi, entendi. É, live não pode beber, tá certo. É, se dirigir não bebo, tá certo. Como é que nós vamos fazer o sorteio aqui, hein? Vamber, Tarabal, cadê os caras da rádio? Eu não entendo nada de rádio. Não entendo nada de sorteio. A Leila, cadê, cadê? Cadê o povo aí? Eu não sei fazer sorteio não, Trabal. E eu não estou sabendo mais nada. Isso. Vamos pegar os produtos aqui pra gente apresentar. Gente. Vamos mandar um abraço aqui pra Marcelinha aqui. Aí o sistema é bruto, hein? Como é que vai ser aqui, Sinésio? Ô pai, passa o microfone pro Sinésio, ele tá falando alguma coisa. Vou passar pra esposa dele, porque o Sinésio hoje não tá podendo falar. Vixe, entendeu? Maria, vixe, nossa. O Sinésio tá rouco. Eita, nossa. Oi, gente, boa noite. Tudo bem? É, vai lavar o cheque, por favor. Você é meu parceiro aqui. Ó. É o suporte, né, gente? Suporte. Tá, deixa eu dar um suporte pra ela aqui. Mas antes, deixa eu... Não, ficar de costa não dá, né, gente? Pelo amor de Deus. Ó. Aí você planta, você tampa todo mundo. Ô, Valdeir, qual que é a câmera que eu tô? É essa aqui? Ah, tá. Ô, gente, se o Tarabal for narrar jogo aqui... Tem que ser do Atlético. Não. Cruzeiro aqui tá proibido. Só se for contra o Cruzeiro, entendeu? Do Atlético pode. Pode? Pode? O Atlético contra o Cruzeiro, 3-1. Você vai narrar? Vai narrar? Mas hoje será vai, que esse berrante sai aí? Meu Deus do céu. O que é que nós vamos fazer aí, gente? Ô, Valdeir, pode passar aqui? Pode passar na frente? Pode, deixa eu passar aqui do lado de cá. Ai, meu Deus do céu. Nossa Senhora. Aqui, deixa eu mais uma vez agradecer aqui, realmente sensacional, o Café Sete Lagoas. Ô, gente, não é porque eu estou aqui na frente do Café Sete Lagoas, não, mas eu sempre, quando eu acordo de manhã, eu sempre gosto de fazer, e eu tenho lá em casa, eu faço lá em casa, lá na roça também, eu sempre acordo. Deixa eu mandar um abraço pro meu pai, o João Tarabal, porque ele é fantástico. Ele fala comigo, mas que café gostoso que você faz.
É porque eu acordo de manhã, eu tenho lá em casa, e não é porque eu estou aqui na frente do pessoal, não, mas é demais, viu, gente? O aroma é sensacional, você prova o café e dá vontade de repetir o café, viu? De tomar o café de novo, é muito bacana. Sensacional. O que é que nós vamos fazer aqui agora? Sorteio? O que é que é? Hã? Eu vou falar o nome de alguém aqui, é porque é o seguinte, é uma live, né, e eu e o Vanberto Teixeira estamos juntos, mas o Vanberto falou, Trabalho, vai lá agora e tal, eu vim. Deixa eu falar o nome aqui de alguém, deixa eu falar aqui o nome de alguém que está em casa, né, alguns convidados também, deixa eu, antes de eu falar o nome de alguém, deixa eu agradecer mais uma vez todos os patrocinadores que compartilhou para que essa live fosse maravilhosa, a Júlia Almeida. Gente, quem quiser contratar a Júlia Almeida aí, viu, é só ligar lá pro telefone. Eu esqueci o telefone também, Júlia. Oh, meu Deus. Vixe, nossa. Qual que é, Júlia? É 31 995 45 8869. Repetindo, é 31 995 45 8869. Entre em contato lá com o Vitor Almeida, o meu pai, ou então o Raimundo Marques. Pode ser? Pode ser. Pode ser, ué. Pode ser, então. Ô, gente, pode ser, viu? Sensacional. Quem quiser contratá-lo, Júlio Almeida. Ô, Vanberto Teixeira, me ajuda a fazer um sorteio, cara, porque tá difícil demais fazer um sorteio aqui, viu? Pelo amor de Deus. Deixa eu mais uma vez agradecer aqui. É, deixa eu falar o nome dos nossos patrocinadores. Ô, Kenner, vamos pedir para esses câmeras bom demais dar um foco nesses produtos maravilhosos aqui? Ah, sim, claro. Será que tem como vocês dar um foco aqui, gente? Ô, gente, deixa eu mandar Obrigada. Um abraço. Hã? Deixa eu mandar um abraço aqui, antes que o Vanberto Teixeira pegue ali o microfone. Deixa eu mandar um abraço aqui mais uma vez. É dessa aqui, Valdé? Pode? Deixa eu mandar um abraço aqui pro meu grande amigo Irã. Um dos maiores criadores de cavalo manga larga. Quem gosta do manga larga sabe que o cavalo é bom, o cavalo é maravilhoso. E não é propaganda não, viu, gente? É porque a gente gosta do cavalo mesmo. E é sensacional, viu, Irã? Um abraço para você. Tô devendo uma visita para ele lá na fazenda dele, mas é o tempo, viu, Irã? Um abraço para você, dono da Academia Farnete. Grande abraço, viu? Chega, VT. Chega mais, Bamberto. Fala o mais. Kenner, fala. O negócio é o seguinte. Eu conversei com o diretor aqui do café, né? Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer o sorteio Sim. depois na Rádio Dourado e na Rádio Muzirama. Ah, então tá bom. Mas fechou. Agora, eu vou falar o nome de três pessoas que simbolizam essa live e vão ganhar o kit. O primeiro é o Juvenilson. Ah, o Juvenilson, sim. O Juvenilson. Juvenilson Pérez. O Juvenilson sim. é aquele rapaz que Não. faz embaixadinha com muletas. Ele é melhor do que vários jogadores do Cruzeiro que ganham mais de 200 mil reais. E se o Juvenilson estivesse em campo, o Cruzeiro estaria na primeira divisão. Juvenilson do grupo Epa Supermercados. É isso? É isso, é isso. O outro que vai ganhar. Luciano de Souza. Ah, não. O Luciano... 30 anos de Escolinha do América. Escolinha do América. É outro que simboliza é um boluarte. A dedicação, Sim. a raça... E é exemplo para todos nós. Eu falei agora há pouco, porque o Luciano é um cara fantástico, é um cara que tem uma escolinha do América. E todos estão curtindo a live. Sim, há mais de anos ele mandou mensagem. Grande Luciano, para você que está em casa agora, pai, mamãe, pode levá-la no América, que a gente assina embaixo. O Luciano está lá para diferenciar o seu filho aí, viu, Vambé? Outra pessoa que vai ganhar também hoje. Qual? Que é um exemplo de alegria. Fibra. Sim. E para representar a mulher, porque segunda-feira é o dia dela. É o dia internacional dela. Marcela Marques. Não, a Marcela. Qual Marcela? Qual Marcela? Vamos ver, qual Marcela? A Marcela que eu é. Eu posso. Que é um exemplo de alegria. Sim. Dinamismo. De... E que representa a verdadeira mulher do Brasil. Não, uma mãe, ela é mãe mesmo, sensacional, merece também, viu? Então, tá feito? Ok, então eu agradeço os patrocinadores. Pessoal, nós vamos finalizando a nossa live, a Júlia canta mais duas músicas e eu só tenho
uma palavra para todos vocês. Gratidão. Vem a Marcela cá. Paiva, a Marcela Marques, isso. Recebendo agora para simbolizar todos os ganhadores. Ela recebe o kit. Parabéns, Marcela. Dá para você fazer um café para a gente amanhã, Marcela? Mas vocês podem chegar aqui, gente. Tem café cedinho, viu? Aí, tá certo. Vamos Luciano, nessa, mesmo. Então vamos nessa. Vamos nessa. Então, para a gente finalizar. Vamos. A gente finaliza a live. A gente na finaliza. Na contagem regressiva. 5. 4. 3. 2. 1. Com vocês. Júlia Almeida. E eu vou passar na frente da câmera, viu? Vixe, nossa. É isso aí, galera. Os ganhadores já pegaram seus prêmios. Gente, eu vou chamar aqui. Já tá aqui, né, Vaguinho? Vaguinho da Viola. Pra finalizar a nossa live, a gente tá chegando às nossas saideiras. Vamos pegar a viola ou não vamos, Vaguinho? Produção, alguém traz um copo aqui, que esse menino vai fazer uma magia com um copo? Alguém me arruma um copo de vidro, por favor, por gentileza? Vixe, ele tá pedindo um vazio com cachaça, como é que faz? Gente, mais uma vez agradecer a todos os patrocinadores da live. Muito obrigada. Muito obrigada a todos vocês. Se puder pôr no meu aqui também vai ser bom, viu? Muito obrigada a todos os patrocinadores da live, a todos vocês que ficaram com a gente aí do início ao fim. Muito obrigada, gente. Tá ótimo, fechou. Simbora de mais modão, então. Alguém me providencia um copo de vidro, por gentileza? Com vocês, Vaguinho da Viola. Tem mulher que namora, que tem burro empacador. Eu tinha roça, mato e chama, que jeito eu dou. Eu tinha roça no mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele na espora. É a mulher namoradeira, eu faço o couro e mando embora. Nem prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra em banqueira, tem viúva e tem milhão. Pros prisioneiros inocentes eu arranjo advogado. E a mulher namoradeira e a sogra encrenqueira, nem quanta dor que sinto nesse momento, meu coração. Oh, que saudade dela.
na vendinha tomar um pingão.
cobaia, xalana. E o quê? Bem longe se vai, navegando no remanso do rio Paraguai. Ó, xalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas, vai levando o meu amor.
Obrigado, gente, por todos vocês que ficou com a gente aí até o final. Muito obrigada, de verdade. A produção está comunicando aí? Só um momento, pode falar agora. Pode deixar. Pode deixar. Gente, primeiramente, quero agradecer a todos vocês que ficou do início ao fim. Quem chegou no meio, volta no começo amanhã, porque agora já tá tarde, né, gente? Volta amanhã, hoje mesmo, volta lá no início, assiste até o fim. Vale a pena, passou muitas atrações aqui, né, Raimundão? Gente, primeiramente, quero agradecer a Deus, porque se não fosse Ele, eu não estaria aqui hoje. Então, a gente primeiramente agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito na minha vida. Deus tem colocado ultimamente muitas pessoas boas na minha vida. Inclusive, eu quero agradecer muito por isso. Obrigado, Deus, por ter colocado o grande Raimundo na minha vida também, né, gente? Muito obrigada, de verdade. Obrigada a todos vocês. Raimundo Marcos, obrigada. Muito obrigada por estar aqui hoje. Tá sempre comigo, né, Raimundão? Manda um abraço também, muito obrigada para Tati Minas pelo patrocínio da live, muito obrigada, Darlon em especial e a esposa dele. Supermercado Bonzão, todo o pessoal do Bonzão que está aqui assistindo. GW Distribuidoras, Cachaça Tome Forró, muito obrigada. Caio Som, Cássia Coros, que inclusive, gente, cervejaria o quê? Gruger. Isso, desculpa o erro, gente. Agradecer a Cássia Couros, que disponibilizou esse grande cenário pra gente. O meu look também é de lá da Cássia Couros. Corre lá pra vocês conferirem o look de vocês. Muito obrigada, Cássia, pelo chapéu, por todo o look que eu estou vestida aqui. Muito obrigada. Isso, manda um abraço pra Mia Kids também, gente. Mia Kids patrocina o meu look sempre em todas as lives. Muito obrigada. Em especial, Magna, muito obrigada. Um abraço para você e sua família. Douglas, churrasquinho, espetinho, muito obrigada. Grande violeiro, Douglas. Espetinho do violeiro, muito obrigada, viu, Douglas? Café, sabor e aroma, em especial, Sinésio, muito obrigada aí por estar aí com a gente. Sinésio, a esposa e o filho e família que está aqui presente, muito obrigada. Aos câmeras que estão aqui, né, gente? Paulinho e Valdé, muito obrigada. Toda a equipe da Vitrine Lives, obrigada. Agradecer também ao meu pai e à minha mãe que estão aqui. O casal mais lindo dessa festa, gente. Um abraço para eles também, muito obrigada. Ao meu pai Edi, Vitor Almeida. E a minha mãe Silvânia, um beijo, um abraço pro meu irmãozinho também, Bernardo e o Vitor também, o irmão mais velho. Abraço para vocês. Lojas Beco, gente, abraço pro Marcelo, obrigada, Marcelo. Quem mais? Pimentas Bentinha, um abraço, obrigada. Eliane, Aureliane. Como? Vixe Maria. Abraço. Guará tá mandando um... Ô, Guará. Falei errado, Vaguinho. Vaguinho tá mandando um abraço pra Gary Gary, é isso? Vixe, Maria. Sim. Beleza. Vixe, essa aí... Vou ficar te devendo, viu, Tarabal? Beleza. Gente, eu vou ficando por aqui. Muito obrigada. Gratidão eterna a todos vocês. Lembrando que quem puder me seguir lá no meu Instagram é Julia Almeida, oficial 7L. Tô sempre postando os videozinhos novos lá para vocês verem o meu trabalho. Agradecer aos nossos locutores que compareceram aqui. Kenner Tarabal, Vamberto Teixeira, Raimundo Marques, Leila Dias. Agradecer a Rani Reis pela participação. Marcos Belleretti e toda a equipe Vitrine Lives, muito obrigada. Alexandre, Som e Luz, muito obrigada, Alexandre. Sim, não podemos deixar de agradecer também, gente, a esse músico. Dois músicos que estão aqui atrás de mim, grandes músicos daqui de Sete Lagoas, do mundo inteiro, gente. Palmas, gente, pro grande sanfoneiro Guará, gente.
grande professor, não só aqui, mas em todos os lugares desse mundo. Grande professor, Guará e Vaguinho da Viola, barulho pra ele também, gente. Obrigada, Vaguinho, por estar aqui comigo. Guará também, grandes músicos. Muito obrigada, gente. Como é que é? Ah, verdade, isso é importante ressaltar, gente. Lembrando que todo mundo que está aqui são poucas pessoas, mas todas as poucas pessoas que estão aqui estão cumprindo as regras. Todos nós cumprimos as normas com álcool em gel e máscara da prefeitura exigiu, tá? Exigente. Muito obrigada a todos vocês, gente. E até a próxima, se Deus quiser. Simbora de Paula Fernandes, então. Muito obrigada, Eliane, também de BH, é isso? Viviane, obrigada. Até o Oliveira e Henrique compareceram aqui, esses grandes cantores de Sete Lagoas. Inclusive, um deles é meu irmão, tá, gente? Ele tá aqui falando. Tá aqui falando, não para de falar, que a cachaça já infiltrou. Que já... Cachaça, tome forró, alô, cai o som. Obrigada. Emerson Locutor, muito obrigada. Gente, eu vou ficando por aqui. Eu vou cantar uma música da Paula Fernandes. Irei terminar essa grande live com a música do saudoso e grande Emerson William. Pode ser? Sim, e peço desculpas pelos atrasos, gente. Mil desculpas a vocês. Teve alguns imprevistos aqui, mas... Sim. Tudo deu certo, sim, exatamente. Graças a Deus. Muito obrigada a toda a equipe da Vitrine Lives, a todos vocês que participaram aí, tá, gente? E todo o público que participou, meu muito obrigada, gente. De verdade, de coração, muito obrigada a todos vocês. Então, simbora de Paula Fernandes. Vamos lá? Pássaro de Fogo, pode ser? Para vocês prestigiarem os grandes músicos que estão aqui atrás, vocês vão tocar sozinho, tá, gente? Simbora de mais música, então. Não vai se entregar pra mim como a primeira vez. Não vai delirar de amor, sentir o meu calor. Vai pertencer. Sou pássaro de fogo e canto ao teu ouvido. Vou te amar nesse dor, te amando feito um louco. Quero seu amor bandido. Minha alma viajante, coração independente. Com você corre perigo. Tô afim dos seus segredos, me tiraram meu sossego. Você vem mais que um amigo. Não diga que não, não negue a você um novo amor, uma nova paixão. Diz pra mim, bem longe do chão, serei seus pés nas asas do sonho, rumo ao teu coração. Permita sentir, se entrega pra mim. Cavalgue meu corpo, a minha eterna paixão. Vai se entregar pra mim como a primeira vez. Sentir o meu calor vai me pertencer. Sou pássaro de fogo que canta ao teu ouvido. Vou te amar nesse jogo, te amando feito um louco. Quero seu amor bandido. Minha alma viajante, coração independente. Você
corre perigo. Tô afim dos seus segredos que tiraram meu sossego. Cê vem mais que um amigo. Tchau, gente, obrigada. Muito obrigada a todos vocês que ficaram com a gente até o final. Essas palmas que vocês estão aí de casa, todas pra vocês, muito obrigada. Novo amor, uma nova paixão, diz pra mim. Bem longe, gente, bem longe do chão. Serei os seus pés nas asas do sonho, rumo ao teu coração. Permita sentir, se entrega pra mim. Cavalgue em meu corpo, minha eterna paixão. Tão longe, dá palma da mão assim. Tão longe do chão, serei seus pés nas asas. Nas asas do sonho, rumo ao teu coração. Permita sentir, se entrega pra mim. Cavalgue em meu corpo, a minha eterna paixão. Ei, ó, minha eterna paixão. Obrigado, gente. Até a próxima, se Deus quiser. Ei, obrigado, gente. Tchau e até a próxima, se Deus quiser.